procurando comida, né? Não, é que eu vim aqui procurar entrevista, porque depois eu vou lá e o nego vai correndo atrás de mim. Fala, ô, você esqueceu da entrevista. Aí eu já procuro, tem, não tem. Adeus. Valeu, mostrão. Primeiro dia da janela de J-Bay aqui e eu acho que começa hoje. Então bora lá, amarradão e J-Bay começa. A gente vai dar um rolê, mostrar um pouquinho aqui como é que é o evento. O evento é irado, é gigante, tem várias coisas pra mostrar. E a galera aqui também tá amarradona. Aqui tem dois cafés da manhã. Um agora às 6 horas e outro às 7. Iogurte, abacate, pão com abacate, um café, aqui é muito bom. Oi. Come here. Oh, day one, so tired. Vamos ali ver onde é que o Renato fica, onde ele faz a chamada, estão olhando lá pra ver se vai estar on. Eu acho que vai estar. Vamos lá ver. Aí eu fico sentado aqui, ó. Brady. What are you doing, dog? Yeah, are you? Aí que dá pra ver. Tem altas ondas, olha só, acho que vai estar on. Não vou perguntar pro Renato ali agora, que ele tá. Eles estão. Esse é um momento tenso. Ficam olhando as ondas para ver se vai estar on ou não, né? Nascer do sol aqui é sinistro, muito irado, olha isso. Wow. This is what I'm coming for. Yeah, this is worth the fucking 40 hours. Brian, how's the sunrise, bro? Best in the world. Best sunrise in the world right here. Some comidinha. It literally gets better every 30 seconds. Oh. Just like to look away for like 30 seconds and then turn back. If it gradually happens, you don't notice it as much. O nascer do sol aqui é um dos mais fenomenais que eu já vi na vida. Realmente é espetacular. Esse lugar aqui é mágico. Sensacional. Olha isso. Gabriel começou o dia ganhando, a primeira bateria do dia era ele, e ele ganhou. Vamos lá falar com ele. Parabéns, irmão. Thank you. Tá difícil, né? Tá devagar, mano. Devagarzinho, né? É. Mas é bom começar já assim, né? Ah, é. Sempre bom ganhar a bateria, né? Por isso que a gente tá aqui. Parabéns, mano. Obrigado. Dá um rolê aqui na área dos atletas. Bem irado. Thank you.
caí de cara nas pedras, pô. A vontade de finalizar a onda. Estigadaço, já tinha visto o Sauri pegar a onda. E eu nada, tava lá esperando já fazer uns 10 minutos. E eu não gosto de competir assim, mas tive que usar um pouco da minha paciência ali. De que eu usava quando jogava poke com o Jadson. E coisa que eu não tenho muito, mas nesse momento a gente tem que dar uma relaxada, pensar em coisas boas. E fiquei pensando nos free surf. E quando a onda veio, eu acabei fazendo as melhores. E é isso. Pra próxima. Deu só um beijinho na pedra. Um cheirinho, pô, no coral. Não, como é que é? Um cheirinho nos mariscos. Isso estava bom. É muito desenhista. Igualzinho, deixa eu vir a série pra tu ver. Desenhando ao vivo, né? Na hora. Desenhando aqui, olhando ali, ó. Yeah, was looking very, very polished. If you look at the big screen, ladies, Boneyards or Magnus, welcome back, Steph. Nice to have you here in the region again. Eu sou uma mistura desse daqui com um pouquinho do bottom turn do Luke Iga com tiririca. E a energia do Andy e o nariz do Joe. All right, looking at those first scores again, Jordy Smith, first of rest of white, 5-6-7. Jorgen, golf zone, first priority blue, second priority red. Just under 30 minutes, gentlemen. 5 minutes into it. Ah, essa série foi animal também. Bananas de pijama. Bananas de pijama. Cara, bananas de pijama é só dois, pô. Power Ranger, olha. Ah, o azul, é? Putz, azul, Power vermelho, Power amarelo. Ranger mesmo. É, Power Ranger. Felipinho agora também ganhou a bateria dele, fez um 9, quebrou tudo. Deu uma fisgada no marisco ali com o pé? Pô, com o pé, com o peito, só não dei com a cara igual o Ítalo, mas porra, tivesse com fome comia, tava do lado, viu, velho? Pô, foi sinistro, raso demais. Os caras acham que não é perigoso não, mas é perigoso, viu, velho? Perigoso, vai que corta, né? Toca, pô, corta. Pô, o marisco é afiadão ainda, mas aqueles ficam meio entreaberto assim, ó, uhum. Tipo lâmina, gilete. Passa, sa. Eu não sei como é que... Não sei como é que meu pé não tá sangrando. Eu achei que ia estar sangrando certo. Não, eu não cheguei ali, mas cara demais, velho. Pele grossa, né? A mulher! Valeu, Felipe! Valeu, parabéns! Acabando o dia aqui hoje. Amanhã tem mais, o Renato falou que de repente amanhã acaba o round das mulheres. E hoje foi dominado, né? Dominado pelo Gabriel, Filipinho, Ítalo. E é isso. Vamos pra amanhã, que hoje foi um diazaço. E amanhã tem mais. Vambora!